A turminha do, do Ensino Fundamental, do sexto, do, do sexto ano do ensino fundamental aqui do Centro de Mídia de Educação do Amazonas. Eu sou o professor Josino, né, do Componente de História, e agora nós vamos ver é, o, de, o objeto de estudo da nossa aula de número 25. Vamos lá? Vejam aí. A aula de, de número 25 tem como objeto de conhecimento as noções das, de cidadania e política na Grécia e em Roma. E, como detalhamento, nós temos República. Organização da polis e da democracia na Grécia e Roma. Vamos lá, então? Muito bem. Vejam esse mapa que nós temos aqui né, ao nosso lado: é o mapa da Itália, não é isso? Todos como por todos aí como uma bota, né? Se vocês olharem o formato dessa dessa península, né? Isso é uma península na geografia, vocês estudaram isso. Península itálica. Então, muitos povos é, viveram e povoaram essa região, né? da, da, do que nós chamamos da península itálica. Porém, é, três povos foram importantes, fundamentais aí no processo de formação do que, nós vamos, do que ficou conhecido como Roma, né? A cidade de Roma e depois o grande império romano, não é Isso. Que passou por um período de, de monarquia, né, no, seu, no princípio, ali na origem, e depois se transformou numa república, né, e depois passou a ser império. Mas o que nós vamos tratar na aula é sobre a República de Roma. Vamos lá então? Vejam lá, é, a palavra república ela significa res pública, significa coisa pública. Então, a República Romana ela aconteceu aí no período que vai de 509 a.C. a 27 a.C., no período republicano. Roma, em apenas três séculos, que aí vão do século IV, do século III e do século II a.C., né? vai de uma pequena cidade fundada pelo mito de Romo e Remo, se transformou. No maior império da antiguidade. Ele vai, então, se expandir, se vocês observarem aí, né, nós vamos ver depois, no decorrer das aulas, como que essa cidade pequena, que começou ali né, com os gêmeos Rômulo e Remo, e depois ela vai é, se expandir, vai crescer, vai dominar várias regiões é, aí, tanto da Europa, ela vai se expandir pela Europa, mas também pela África né, e, e pela Ásia. Então, o, o, os os romanos conseguem se constituir como povo, né, como civilização e é uma civilização que deixou né, marcas até nos dias de hoje. Muitas coisas que nós vivemos hoje começou lá na, na Roma, certo? Então muito bem. Como é que estava estruturada essa essa civilização, essa cidade, né, esse povo? Então a estrutura a estrutura de poder romano estava centrada no Senado. E nas assembleias, também chamada de comício, né? é, nas magistraturas, que são instituições que abrangiam o um conjunto de cargos do poder executivo. certo? Muito bem. Então, a estrutura do poder romano se dava dessa maneira. Que nós vamos ver no detalhada a aula. Então, dois fatos foram importantes e que marcaram o período republicano de Roma. Primeiro, a luta dos plebeus para conseguirem igualdade de direitos com os patrícios e a formação de grand, né, do grande império romano através das conquistas militares vejam lá então já temos dois, dois pontos importantes aí quem que são os, os patrícios e quem que são os plebeus vão anotando aí que nós vamos é, no decorrer da aula a gente vai apresentar tudo isso aí vamos lá então o poder na república romana com as instituições da República, os patrícios romanos montaram toda uma organização social e administrativa para exercer domínio sobre Roma e desfrutar dos privilégios do poder. Eram eles que controlavam a quase totalidade dos altos cargos da República. Então, vejam lá. Na sociedade, toda a sociedade, ela tem aí né, um grupo que é menor, que é privilegiado e que tem o poder, e a grande maioria que está ali em busca de melhorar de condição, de sobreviver pelo menos. Então, na Roma não era diferente. Né? E aí, quem organizou esse poder né, foram os patrícios. E aí nós tínhamos, dentro do conjunto né, da, da estrutura de poder, nós tínhamos aí os, os cônsuls, ou cônsul-cônsules, né? que esses, esses camaradas aí, eles é, eram dois, né? se escolhiam dois cônsules, e eles comandavam o exército e a parte administrativa. Então, como eram dois, um ficava com a parte de comando do exército e a outro, o outro ficava com a parte administrativa da cidade. Mas só era o cônsul? Não, nós tínhamos mais, tínhamos pretores. Quem eram os pretores? Os pretores, ou pretor, era aquele que aplicava a justiça, como se fosse o juiz que nós temos hoje, né? Então, o pretor é aquele que aplica a justiça. Mas temos também um outro, um outro elemento nesse, nessa estrutura, que é o censor ou censores. O que, que é o censor? É aquele que realiza o recenseamento. O que, que é isso, professor? É aquele que faz a contagem das pessoas. Que classifica né, os cidadãos, e ele vai então contar e classificar os cidadãos de acordo com as suas posses. Né? Quem é que ganha tanto, nessa né, questão do poder aquisitivo, da riqueza. Muito bem. Mas só são esses? Não, tem mais. Tem o questor, ou questores. Esses camaradas aí, eles cobravam né, os impostos, eram aqueles responsáveis por arrecadar o imposto. Uma, uma sociedade, uma cidade. Não vive sem imposto, porque é com o imposto que eles vão fazer as obras públicas, não é isso? Muito bem. Depois nós temos os Edis ou Edil. Quem é esse camarada? É aquele que cuidava da conservação da cidade. Eles eram responsáveis pelo abastecimento, abastecimento de água, pelo policiamento, pela conservação das ruas e organizavam os espetáculos públicos. Muito bem. E aí. Temos o pontífice, que era o pontífice era aquele que era o responsável para a questão da organização dos cultos religiosos. né chefiava os cultos religiosos. Veja que essa palavra ela está presente nos dias de hoje. O Papa ele é considerado o pontífice né? da igreja católica. Per perceberam aí? Ó? Né? Vem lá daquele tempo, certo? Muito bem. Aí. Nós temos uma outra, uma, uma outra instituição chamada de ditadura. O que, que é ditadura? A ditadura na época da, então, na época da guerra, né, se Roma entrasse em guerra, ela elegia um, escolhia um ditador. Não é isso? Um, os cursos eram substituídos por um ditador. Os ditadores eram escolhidos para um mandato de seis meses, sem renovação, com plenos poderes em caso de greves, de graves. É, crises na região ou na cidade. Então, daí a ditadura, a ditadura nasceu daí. Então era aquele camarada que tinha poder absoluto. Mas veja como os romanos são espertos. Eles só tinham esse poder aí é, total durante seis meses. Não podia passar disso, porque quando passa disso, né, o camarada faz aquilo que bem entende né, na sociedade. E uma outra instituição importante dentro desse processo é o Senado. O que é o Senado? Vamos lá. Na República, continua a ser o mais importante poder de Roma, formado por 300 patrícios com mandato vitalício. Professor, o que é vitalício, professor? Vitalício significa para a vida toda. Então, o cara assumiu o poder né, como, como senador e ele só perderia esse poder quando ele morria. Então, vitalício é para a vida toda. Era a base do poder aristocrático. Professor, outra palavra aí, aristocrático. Aristocracia vem da. É uma palavra grega que significa. É, na realidade, a, a sua etimologia significa o governo dos melhores. Mas não é bem isso. Na realidade, é uma pequena parte da sociedade que é privilegiada né, da sociedade. Então, o, o poder aristocrático. Responsável pela nomeação de magistrados e embaixadores controlava as finanças e decidia pela guerra isso tudo era função de quem do Senado muito bem e aí nós temos mais né nós temos mais um, um uma instituição importante também nessa estrutura do poder romano que são as assembleias ou assembleia centurial por que que é essa palavra de centurial porque Venda de 100, né? Então, essa, essa, essa Assembleia aí, a centurial, era responsável por votar, declarar a guerra, firmar paz e eleger os cônsules. Certo? Muito bem. Essas Assembleias eram uma reunião dos cidadãos, né? Assembleia era uma reunião dos cidadãos, que agrupados em 19 centúrias, 19 centúrias, é. Um grupo de 100, veio Daí a palavra centurial, né, de 100. É, a distribuição dos cidadãos era de acordo com a riqueza de cada um. Não é isso? Então os patrícios comandavam muitas centúrias e o poder de decisão ficava na mão dos patrícios. Né? E a plebe, a plebe ficava então sempre prejudicada nas votações, porque eles constituíam a minoria, apesar de ele ser a maioria, ele se constituiu a minoria, certo? Muito bem. E aí nós temos aí mais um, mais um instituto que é a assembleia curiata. A assembleia curiata cuidava dos assuntos religiosos e possuía relativa importância na época monárquica, durante o período republicano. Conservou somente funções honoríficas. Essa palavra curiata é interessante porque ela também está presente na Igreja Católica hoje, na formação das cúrias, né? A cúria romana é uma palavra que vem desse tempo. Uma nova magistratura foi instituída mais tarde, que foi o, tribuna o tribunato da Plebe, que surgiu no auge dos conflitos sociais entre patrícios e plebeus, representando. Os plebeus, os tribunos, conquistaram o direito de veto ou de vetar as decisões do senado. Importante isso aí. E aí, nós vamos falar agora das lutas da plebe. Né? A luta das plebes. A grande desigualdade de direitos entre patrícios e plebeus, que durou cerca de dois séculos, provocou uma série de lutas sociais em Roma. A primeira revolta foi em 494 A.C. Quando os plebeus ameaçaram não lutar mais no exército caso suas reivindicações não fossem atendidas, algumas exigências feitas aos, aos, aos patrícios, por exemplo, deveria ser é, a criação de um comício da plebe, plebiscito por um é, presidido, desculpa, presidido por um tribuno da plebe. Daí o comício né, da plebe e vai escolher então um tribuno da plebe. A plebe era a maioria, era aqueles que, aqueles que participavam do exército, mas não tinham direito nenhum. Então a pessoa do tribuno da plebe seria inviolável. Ele teria também poderes especiais para cancelar a aprovação de quaisquer decisões do governo que prejudicasse os interesses da plebe. Em, mil, ou, desculpa, em 470 a.C. os plebeus conseguiram com que os patrícios reconhecessem a autoridade dos tribunos da plebe. Até aproximadamente 300 a.C. os plebeus é, continuaram sua luta e foram conquistando direitos e poder de interferência na política romana. Então, a população, a plebe é o povo, né? que vai então, conquistando aí o seu, o seu lugar. E aí nós vamos para chamar os principais as principais conquistas, né, dos plebeus. Quais foram as suas as suas conquistas? Em 471 a.C., houve a criação do cargo do tipo de tribunos da plebe, composto por dois tribunos, cujas cujas decisões eram tomadas visando a defesa dos interesses da plebe. Os principais tribunos da plebe foram os irmãos Tibério e Caio Crasso. Os dois, no entanto, foram perseguidos e mortos pelos senadores, que eram os grandes latifundiários romanos. O que, que é latifundiário, pessoal? Aqueles que são donos de grandes quantidades de terras. Em 367, ano de Cristo, teve a Lei Licínia. O que, que era essa lei? Era uma lei que obrigava, a cada ano, um dos cônsules fosse plebeu. Então, veja, já é uma conquista grande, né? Também proibia a escravização por dívidas. Muitos plebeus tornaram-se escravos dos patrícios por causa de dívida que não conseguiam pagar e a garantia de direito à posse das terras públicas nas regiões conquistadas. Veja, os plebeus eles iam para a guerra, lutar e como eles estavam lutando na guerra não tinham como pagar suas, suas dívidas e aí eles viravam escravo. Grande coisa, né? O cara vai lutar pelo país quando volta. Vira escravo, não dá certo isso, né? Então a República Romana e a expansão. Agora como é que eles conseguiram se expandir? A política expansionista visava inicialmente proteger o território contra povos rivais e obter terras para a agricultura e para o pastoreio. Mas revelou-se uma fonte de riqueza em metais preciosos e influência. Não é isso. Então Roma vai conquistando aí mais território cada vez mais. Então aí vamos falar da, da, das guerras, da Guerra Púnica, né? Roma conquista, é, vai conquistar Cartago, Cartago, né? Nas guerras chamadas Púnicas. Por que guerras Púnicas, professor? Porque essa região era dominada pelos fenícios e os romanos chamavam os fenícios de punis, né? Daí Púnica, certo? Foram três guerras contra Car Cartago e seus aliados conhecidos como Guerras Púnicas. O resultado foi a conquista da cidade fenícia, sua destruição e posterior reconstrução como centro romano dos mais importantes no funcionamento do império, tornando-se uma província romana. Tudo bem, após conquistar Cartago, Roma iniciou sua expansão pelo mar Mediterrâneo Oriental e, nos séculos seguintes, conquistou os reinos helenísticos da Macedônia. Da Síria, do Egito, e assim o mar Mediterrâneo tornou-se o mar, o mar Nostrum, significa mar nosso, ou nosso mar. No século III a.C., as conquistas contribuíram para a elevação do número de escravizados e se manteve até o Império Romano. Alguns historiadores calculam que a escravidão na Península Itálica passou de 600 mil para 3 milhões de escravizados. E aí vamos falar, então, agora da inovação e táticas militares romanas para dar sustentação a, essa, a toda essa expansão. Os romanos foram os criadores de várias táticas, equipamentos e armas no campo militar. O corte de cabelo militar. Que os exércitos adotam ainda hoje é herança também romana. Criação de armas como o covo, o gládio e o pilo, e a catapulta. Então, nós temos vendo aqui, né, nas nossas, nossas imagens, esses instrumentos, instrumentos de guerra que foram usados aí. O corvo, né, do latim covus, é, era um dispositivo militar romano. É, usado pelos navios de guerra durante a Primeira Guerra Púnica contra Cartago. Era uma ponte né, de cerca de 1,2 um m metro, um metro de, de tamanho, 1,20m né, um de largura e 10 de comprimento, 10,9. O dispositivo ficava é, provavelmente na proa do navio, né, essa, essa arte ponte aguda. Quando eles desciam essa, essa tipo, essa ponte, ela, ela gravava aquele bico parecido com um bico de corvo no navio inimigo e ele ficava então atrelado ao navio romano. Então aí temos aí o tal do do corvo. Mas nós temos outros instrumentos. Vamos lá ver o outro. Então, muito bem, o gládio, né? O gládio é uma espada curta utilizada na antiguidade que os autores latinos chamavam esse de esse, esse instrumento de êncios. Né? É o mais antigo, é né, o mais antigo tipo de espada curta de lâmina é, reta né, de dois gumes. Né? Então é uma, é uma espada curta pequena, né, que tem dois gumes. Né, certo. Então essa aí é a chamada de gládio. Tudo bem. Vamos então continuar. É, Roma, né, e o resultado das conquistas. Grandes transformações sociais, econômicas, políticas e culturais aconteceram aí com as conquistas. Desenvolvimento do comércio né, com as colônias e o enriquecimento com a descoberta de metais preciosos, principalmente o ouro que eles tra traziam das colônias. Outro ponto, aumento da mão de obra, escrava com, com prisioneiros de guerra, formação de uma nova camada social de cavaleiros, chamado Homens Novos, né? Os nobres, eh, nobres tornaram-se donos de grandes expansão, extensões de terra, que são os latifúndios, eh, cultivadas pela mão de obra escrava. E aí passamos para o chamado para conhecer um pouco dos tribunos, tribunos da prévia. Os dois irmãos aí, Crasso, Tibério e Caio, na reforma agrária. Eles vão lutar pela reforma agrária, né? esses dois tribunos. Tibério Ca Craco. Foi eleito como tribuno da plebe em 133 a.C. e conseguiu aprovar uma lei, né, uma lei agrária que dizia que cada pessoa só podia possuir até 125 hectares de terra. Imagine se isso aí vai, vai dar certo aí para os né, latifundiários. Não vão gostar disso. É, quem tivesse uma quantidade maior que essa teria que devolver o excesso ao governo. Que distribuiria aos pobres. Em, é, em seus comícios, né, Tibério defendia esse projeto, né, esse projeto aí da reforma agrária. A lei desagradou, claramente, né, os, é, os latifundiários, que eram os donos de grandes extensões de terra, que, nos anos seguintes, conseguiram anular todos os efeitos desta lei agrária no Senado. Cercado no Capitólio por senadores e patrícios, Tibério e aproximadamente 500 de seus patri de seus partidários, né, seus amigos, foram assassinados. Muito bem, vamos ver então aí o irmão né, do, do Tibério, o Caio Craco, a luta continua. Não vamos parar, vamos lutar pela nossa reforma agrária. Dez anos depois da morte de seus irmãos, de seu irmão, né, Caio Craco, em mil, ou oh, desculpa, em 123, Josino se elege tribuno da plebe e retoma a luta pela reforma agrária. Conseguiu apoio da ordem dos cavaleiros, aqueles novos, né, os novos, homens novos, ao aprovar uma lei que aumentava a participação da plebe em cargos públicos. Conseguiu ainda que fosse aprovada a lei chamada lei frumentária, que garantia a venda de trigo a preços baixos a população pobre de Roma numa tentativa de garantir maior apoio à reforma agrária Caio Craco apresentou um projeto que estendia aos latinos a cidadania Romana os senadores latifundiários romanos opuseram-se à proposta de Caio e o encurralaram numa colina fora da cidade e ao ver a situação Caio pediu a um escravo que o matasse, né? Cerca de 250 seguidores de, do tribuno Caio morreram na luta. Então vejam aí como que aqueles que lutam por justiça e por, né, por melhoria da qualidade de vida das pessoas sempre acabam mal, não é isso? Então, Roma entra em crise, né? a crise da República. O período que compreende os anos de 133 a 27 a.C. marca o declínio da República Romana, pois houve Muitos conflitos sociais e políticos é, protagonizados pelos patrícios e plebeus. O Estado passou a depen é, depender cada vez mais da força do exército para controlar as províncias romanas e garantir a estabilidade da República. Os militares, é, fortalecidos pela, pelas campanhas vitoriosas expansionistas de Roma, passaram a disputar também o poder. Né? E aí nós vamos passar para uma, um novo formato aí da organização da República que é o triunvirato, uma nova forma de governar. O triunvirato foi uma forma de governo em que três generais governaram Roma. O primeiro e o segundo triunvirato ocorreram no final do contexto da República, sendo assim o período que, a, que antecede a ascensão do primeiro imperador de Roma. Então Aí na, na questão do triunvirato, vejam que os militares, né, aqueles sempre estão aí em busca do poder, né, então, e, e como foi dado espaço para eles, eles chegaram lá. O primeiro triunvirato, como é que ele estava constituído? O primeiro triunvirato foi uma aliança estabelecida em 59 a.C., durante o período republicano, entre três importantes líderes: Crasso, que ficava ali comandando a parte do Oriente, tornou-se famoso por liderar a repressão, a maior é, revolta de escravo de Roma, a Revolta de Espartaco, e era um rico banqueiro. Vamos ver o outro? Pompeu, chamado o Grande. Ele ficava responsável pela parte de Roma e o Ocidente, importante militar e banqueiro, é, e banque, é, benquisto, desculpa, Josino, benquisto, que é amado né, pelos cidadãos devido às suas conquistas. E o outro, Júlio César, que ficou responsável pela região da Gália, ali França, e parte das ilhas britânicas. No Egito, César apoiou Cleópatra em uma disputa pelo trono, derrotando o faraó Ptolomeu, e era um exímio militar. Cássio morreu em 53 a.C. durante uma fracassada invasão à Mesopotâmia. Os senadores aproximaram-se de Pompeu, e afastaram Júlio César do poder, desencadeando uma guerra civil. Júlio César mobilizou suas legiões e venceu Pompeu em 4 46 a.C., certo? Muito bem. Então, Júlio César é aclamado então cônsul, tribuno da plebe e supremo comandante do exército romano. Então, ele era o tudo, né? Imperador. Após derrotar tropas é, sírias na Ásia Menor, dirigiu-se para Roma, sendo aclamado é, ditador romano durante seu governo, César promoveu uma reforma político-administrativa, distribuiu terras entre os soldados, impulsionou a colonização nas províncias romanas, contribuiu, é, construiu, desculpa, construiu obras públicas e reformulou o calendário seus poderes despertaram oposição de alguns senadores, não é isso. E em 44 a.C. o ditador foi assassinado por uma conspiração liderada por Brutus e Cássio, que se diziam dispostos a salvar a República. O assassinato de César provocou uma verdadeira revolta popular. Os conspiradores não conseguiram restabelecer as instituições republicanas e foram derrotados. É, formando-se o Segundo Triunvirato. Vamos lá para o Segundo Triunvirato agora, ver como é que estava constituído o Segundo Triunvirato. O Segundo Triunvirato, é, mas aí a luta pelo poder, né? Segundo Triunvirato foi formado por três partidários de Júlio César, o cônsul Marco Antônio Lépido, que era chefe da Ordem dos Cavaleiros, e Otávio, filho adotivo de Júlio César. Marco Antônio, assumiu o controle do Oriente e Otávio incumbiu-se do Ocidente, enquanto Lépido ficou com o cargo de pontífice máximo. Intensas disputas se manifestaram entre os três, então por isso que a luta pelo poder. Os três queriam aí o poder, não é isso? Lépido foi o primeiro a tentar tomar o poder para si, o que enfraqueceu a aliança. Otávio acabou exilado e politicamente enfraquecido. O conflito entre os dois, entre os dois líderes, era evidente e acabou em um conflito aberto no Mar Negro. Marco Antônio né, contou com o apoio de Cleópatra e as tropas do Egito lutaram em seu favor, enquanto Otávio contava com, Mar, é, com Marcos Agripe, um importante general que comandou suas tropas. Otávio saiu vencedor. Né, Marcando o fim do segundo triunvirato romano. A vitória da batalha de Áxium deu início ao Império Romano, tendo Otávio nomeado Augusto seu primeiro imperador em 27 a.C. O que é o Augusto, professor? É uma, uma homenagem, o um, um máximo, né? aquela pessoa que você dá a ele todos os créditos, todas os, as honrarias. Essa palavra agora vira né, uma palavra comum como. Augusto, né? mas não é o nome próprio. Para ele, era um título, né? um título de imperador Augusto, significa supremo, o máximo. Né? Muito bem, e a gente finaliza a aula por aqui.